Bom dia a todos, havendo quórum regimental, presente o Ministério Público de Contas. Sob a proteção de Deus, iniciamos nosso trabalho, está aberta a sessão. Trazemos a votação da ata da sessão anterior. Senhores conselheiros que aprovam, permaneçam como estão, os que discordam, se manifestem. Aprovada. Passamos ao primeiro processo da pauta. Processo 18.642, tem como relator o nobre conselheiro José Augusto Araújo Faria. A quem concedo a palavra? Obrigado, senhor presidente, nobre procurador Sérgio, senhora conselheira Maria de Jesus, senhores conselheiros. O processo está rodando aí faz tempo e trata de apurar responsabilidade visando verificar a regularidade da concessão de direito real e de uso dos demais lotes integrantes do polo. E, vendo os fatos que motivaram o presente processo, em face do arresto do acórdão 8.361/13, que julgou o processo 17.115/2005 com o TCE, referente à apuração do termo de concessão de direito real de uso celebrado entre o Estado do Acre, Ceplanes Copiar e a firma Jaziel Alves de Melo, microempresa instalada no polo Moveleiro. Nele foram consideradas, aspas, regulares, fecha aspas, os atos praticados para a celebração do feito e decidida a verificação da regularidade da concessão dos demais lotes integrantes do polo. Caminhada da DAFO, em relatório de análise técnica de folha 77/84, a inspetoria considera que, diante dos fatos, verifica-se a exceção da empresa Laminados Triunfo Limitada, que as demais empresas verificadas estão com o processo de doação concluído ou em avançado estágio de conclusão. Registre-se que, além dessas, existem outras três empresas que estão em fase conclusiva de doação, cuja análise não se realizou pelo fato de que os processos estavam à época da diligência no cartório de imóveis para emissão da escritura pública de doação, conforme quadro e anexo às folhas 66 dos autos. O relatório considera ainda que, dentre as empresas que estão com processo em cartório, encontra-se a firma Jaziel Alves de Melo, microempresa, qual foi objeto de apuração no processo número 11.115/2005, TCE, que redundou na representação encaminhada por meio da CEI 28/2015, 17 de março, de 2015, cópia anexa às folhas 67/76. Registre-se que a possibilidade de doação destes lotes foi matéria ampla e exaustivamente tratada, tanto na instauração processual, parênteses, relatório preliminar, fecha parênteses, quanto na defesa apresentada pelos gestores e na análise do relatório complementar, tendo como corolário a decisão prolatada no acórdão 8.361, de 8 de agosto de 2013, que, em seu item 2, folha 03, assevera a recomendação para que a Ceplans Copiae, parênteses, atualmente Cedens Copiae, fecha parênteses, se abstivesse da realização do processo de doação, limitando-se estritamente ao termo de concessão de direito real de uso, tendo em vista ser um instrumento mais vantajoso e eficaz para resguardar o interesse público. É relevante observar que, na esfera do controle externo, o termo recomendar, quando oriundo de decisões desta Corte de Contas, sejam elas monocráticas, camerais ou de pleno, tem o condão de contribuir com o aperfeiçoamento dos atos do jurisdicionado, resultante de atuações, inspeções, auditorias e demais expedientes afins, especialmente quando existe a possibilidade de mais de uma forma de fazer. Contudo, aspas, recomendar, fecha aspas, tem denotação imperativa e cogente, não discricionária, tanto é que tais aspas, recomendações, fecha aspas, são sucedidas de acompanhamento com vista à certificação do seu cumprimento, como se faz neste caso, com a possibilidade de imputação de sanções ao agente em caso de apuração mais profunda da irregularidade. Neste caso, se as escusas não dirimir as questões suscitadas, responderão os gestores por ato de improbidade administrativa, cumulativamente com o de responsabilidade, com fulcro no artigo 10, incisos 1º, 2º e 3º da Lei Federal 8.429, de 2 de julho de 1980,
1992 e artigo 89, inciso 2º da Lei Complementar Estadual 38/93, respectivamente. Encaminhado o processo ao Ministério Público de Contas, foi opinado por sua ilustre procuradora Ana Helena de Azevedo Lima pela citação do responsável para a defesa e atendimento ao inciso 55 do artigo 5º da Constituição Federal de 88. A partir daí, Excelência, eu passo a palavra ao nobre procurador, se considerarmos que os vai e vem, trata-se exatamente da ação ministerial. Com a palavra o Ministério Público para o seu pronunciamento. Obrigado, senhor presidente, senhora conselheira, senhores conselheiros. Trata-se de processo aberto para verificação do cumprimento da regularidade na concessão de direito real de uso de lotes de terras integrantes do Polo Moveleiro, visando a uniformidade da decisão proferida no acórdão número 8.361 do processo número 17.115.2005. A primeira inspetoria pronunciou-se as folhas 68 a 70 e 77 a 84. O processo foi recebido no Ministério Público de Contas no dia 13 de maio de 2015, ocasião em que foi solicitada a citação do responsável para a defesa. Ele foi citado às folhas 90 e 92, mas não aproveitou a oportunidade em tempo, conforme certidão de folha 93. Em cumprimento ao despacho de folha 97 do conselheiro relator, foram juntados os documentos da defesa. A primeira inspetoria emitiu relatório técnico complementar. O processo foi encaminhado a este órgão em 7 de março de 2015, ocasião em que opinamos pela aplicação de multa e pela anulação das doações irregularmente efetivadas. O processo foi incluído em pauta de julgamento, ocasião em que se decidiu por maioria pela conversão do feito em diligência para apuração da regularidade das doações realizadas a partir de 2013, bem como para a devida individualização da responsabilidade pelo descumprimento do ordenamento jurídico vigente nas concessões de uso. Após a realização de diligência, sobreveio o relatório conclusivo de análise técnica, sugerindo a aplicação de multa ao responsável. O processo retornou ao Ministério Público de Contas em 31 de agosto de 2017, ocasião em que ratificamos o pronunciamento anterior, opinando pela aplicação de multa e pela anulação das doações irregularmente efetivadas. Com efeito, foi citado o atual secretário de Estado de Desenvolvimento Florestal, da Indústria, do Comércio e dos Serviços Sustentáveis, para se manifestar a respeito, que tempestivamente aproveitou a oportunidade. O relatório conclusivo de análise técnica não acatou os argumentos apresentados pela defesa, pelo que ratificou o posicionamento da análise anterior e acompanhou o entendimento do Ministério Público de Contas, sugerindo a anulação da doação efetivada pela SEDENS à empresa Jarinaus Móveis Limitada e a aplicação de multa ao senhor Sebastião Fernando Ferreira Lima. O processo foi novamente remetido ao Ministério Público de Contas em 22 de fevereiro de 2018 e o prazo a que se refere o caput do artigo 148 do Regimento Interno do Tribunal foi suspenso no período de 28 de fevereiro a 22 de março, em decorrência de licença-prêmio da procuradora que este subscreve. Compulsando os autos, constata-se que a nulidade suscitada pela inexistência do item 3 no voto do conselheiro relator não merece ser acolhida, eis que a decisão de abrir processo para verificar a regularidade da concessão de direito real de uso dos demais lotes integrantes do polo foi tomada, como bem destacado pela área técnica, por unanimidade pelos membros desta Corte de Contas, para dar uniformidade ao item 2 do acórdão e consta da papeleta de julgamento. Ademais, a mencionada decisão foi chancelada por todos os conselheiros desta Corte e pelo Procurador-Chefe do Ministério Público de Contas, não restando dúvida alguma a respeito da discussão do assunto e da decisão proferida. No que se refere à suposta nulidade pela falta de defesa do senhor Edivaldo Soares de Magalhães, também não deve ser acolhida, isso porque nos autos em que o citado gestor era parte, o feito foi considerado regular, não havendo sucumbência alguma a ser suportada pelo ex-presidente da COPIAI. Daí porque não há que se falar em cerceamento de defesa. Além disso, registra-se que o responsável pela pasta naquela ocasião, o senhor Gilberto do Carmo Lopes Siqueira, foi cientificado da mencionada decisão. Logo, as nulidades suscitadas devem ser rechaçadas. Quanto ao mérito, verifica-se que este processo teve origem no acórdão número 8.361/2013, que trata do termo de concessão de direito real de uso celebrado pelo Estado do Acre, Ceplandes, COPIAI e a firma Jaziel Alves de Melo, instalada no Polo Moveleiro.
em que se considerou regular os atos praticados para a celebração e execução do termo em comento, bem como determinou a instauração de processo para verificar a regularidade da concessão dos demais lotes integrantes do polo. A Diretoria de Auditoria Financeira e Orçamentária realizou diversas diligências junto à SEDENS e à COPIAR e verificou, dentre os processos de doação de terrenos dos polos Moveleiro e Industrial, realizados a partir do mês de agosto do ano de 2013, que o único processo de doação finalizado após a emissão do Acordo número 8.361/2013 teve como beneficiária a empresa Jarinas Móveis Limitada, sendo que os demais pedidos de doação se encontram paralisados. Para melhor entendimento da matéria, é importante tecer alguns comentários sobre o Instituto da Concessão de Direito Real de Uso. O caput do artigo 17 da Lei 8666/93 subordina a alienação de bens públicos à existência de interesse público devidamente justificado, sendo que, segundo o disposto no inciso 1, deverá ser precedida de avaliação e, quando imóveis, dependerá de autorização legislativa da esfera correspondente e licitação na modalidade de concorrência. No entanto, não vislumbramos das peças constantes dos autos a existência de procedimento licitatório para a espécie, contrariando o artigo 2º da Lei 8666/93. Já o inciso 1 do parágrafo 2º do artigo 17 dessa mesma lei estabelece que a concessão de direito real de uso, espécie analisada, pode ter a licitação dispensada quando o uso se destina a outro órgão ou entidade da administração pública, o que não é o caso dos autos. Por sua vez, a Lei Estadual nº 2403/2010, que alterou os dispositivos da Lei nº 1359/2000, autorizou o Poder Executivo, por sua administração direta, a alienar, conceder ou doar bens móveis e imóveis de sua propriedade em áreas de abrangência dos distritos e polos industriais por meio de dispensa de licitação, contudo, vinculou tal procedimento à comprovação do relevante interesse público. No tocante à possibilidade da administração doar ao particular bens públicos, José dos Santos Carvalhos Filho, lembrando o magistério de Eli Lopes Meirelles, anota que a administração pode fazer doação de bens públicos, mas tal possibilidade deve ser tida como excepcional e atender o interesse público, cumpridamente demonstrado. Qualquer violação a tais pressupostos espelha conduta ilegal e dilapidatória do patrimônio público. Embora não haja proibição constitucional para a doação de bens públicos, a administração deve substituí-la pela concessão de direito real de uso, instituto pelo qual não há perda patrimonial no domínio estatal. Pode ocorrer que a legislação de determinada pessoa de direito público proíba a doação de bens públicos em qualquer hipótese. Se tal ocorrer, deve o administrador observar a vedação instituída para os bens daquela pessoa específica. Como se observa, embora haja autorização para a doação de imóveis por entes públicos, mediante os requisitos mencionados, essa espécie de alienação patrimonial não se revela mais apropriada com o interesse público, devendo ser usada excepcionalmente quando inviáveis outras modalidades de alienação de direito real que melhor preservam o patrimônio público e a finalidade social da própria utilização do imóvel. A respeito do assunto, esse Tribunal de Contas já se manifestou no Acórdão número 8.695/2014 pela notificação da COPIAI para que realize previamente o devido procedimento licitatório para as concessões de direito real de uso, a fim de atender ao princípio constitucional da isonomia, nos casos em que isso se faz necessário, sempre demonstrando interesse público. No caso ora abordado, constata-se que a SEDENS e a COPIAI realizou a doação dos lotes número 78, setor 9, zona B, polo Moveleiro de Rio Branco, à empresa Jarinas Móveis Limitada, por meio de dispensa do instrumento licitatório, sem a comprovação do relevante interesse público, o que contraria o parágrafo 4º do artigo 17 da Lei Federal número 866/93 e o parágrafo 1º do artigo 3º da Lei Estadual número 2403/2010. Além disso, verifica-se que tal doação se concretizou após a emissão do Acordo número 8.361/2013 e que o senhor Sebastião Fernando Ferreira Lima, secretário de Estado de Desenvolvimento Florestal da Indústria do Comércio e dos Serviços Sustentáveis, SEDENS,
não paralisou o Instituto da Doação do Imóvel à empresa Jarinas Móveis Limitadas, que ainda não tinha se efetuado, mas continuou com o processo até a sua finalização, em 26 de novembro de 2015, com a lavratura da escritura pública, após encaminhamento efetuado pela Secretaria, bem como depois da sua citação e apresentação de defesa, ficando configurado o desatendimento ao item 2 do referido julgado. Assim, conclui-se pela irregularidade da doação realizada, tendo em vista que não foi atendida a legislação pertinente, nem tampouco a determinação do item 2 do Acordo nº 8.361/2013, que recomenda que a presidência da Comissão de Políticas de Incentivo à Atividade Industrial, a COPIAI, mantenha os efeitos da concessão do direito real de uso, tendo em vista ser um instrumento mais vantajoso e eficaz para resguardar o interesse público, abstendo-se de realizar o procedimento de doação. Ante o exposto, este Ministério Público de Contas ratifica o pronunciamento anterior, opinando: a) pela aplicação de multa ao senhor Sebastião Fernando Ferreira Lima, secretário à época, dosada a critério do plenário, em razão da grave infringência à norma legal verificada nos autos, consoante o disposto no artigo 89, inciso 2, da Lei Complementar Estadual nº 38/93. B. Pela notificação do atual titular da Secretaria de Estado de Desenvolvimento Florestal, da Indústria, do Comércio e dos Serviços Sustentáveis, SEDENS, e do presidente da COPIAI, para que promova a anulação da doação efetivada, de tudo dando ciência a este tribunal, e observe, nas próximas concessões, a legislação aplicável à espécie, sob pena de responsabilidade, e c) pela comunicação do apurado ao Ministério Público Estadual para as providências que entender adotar, em face do disposto no artigo 10 da Lei de Improbidade Administrativa. É o pronunciamento. Com a palavra o nobre conselheiro relator para proferir o seu voto. Obrigado, senhor presidente. Assim, diante do que foi relatado, constata-se que a CEPLANES, além da concessão de direito real de uso dos terrenos do Estado, modo inicialmente planejado para o incentivo ao desenvolvimento industrial do Estado, combinado com a preservação do patrimônio público, decidiu pela doação dos mesmos. A concessão inicialmente concebida seria só um incentivo e não a concessão do bem, o qual poderia, após a ajuda inicial às primeiras empresas, ser direcionado a outras, com o que alinhou o entendimento desta Corte, frisado e recomendado no Acórdão nº 8.361/2013. No entanto, a administração entendeu que o processo deveria passar da concessão para a doação, o que exige o cumprimento de diversos passos previstos na legislação, uma vez que suprime patrimônio público em favor de terceiros. Assim, para que não haja injusta anulação dos atos praticados na concessão e das concessões e doações já efetivadas, que envolve pessoas com certeza de boa fé, mas em nome da preservação da legalidade e do patrimônio público, eu voto dois pontos. Um, para que seja notificado o atual gestor para que, em 90 dias, regularize todos os processos de doação e concessão efetuados pelo órgão, efetuando os procedimentos porventura ainda faltantes, sob pena de nulidade, devendo cientificar o beneficiário da necessidade desse procedimento. E dois, pela comunicação à ADAF, para acompanhar o cumprimento dessa decisão, devendo formalizar processo individual por empresa para análise e ratificação dos atos de concessão e doação procedidos ou recomendações de sua anulação, Excelência. Após pelo arquivamento do presente feito. É o meu voto, Excelência. Em votação, conselheiro Antônio Jorge Malheiro. Excelência, eu queria parabenizar e manifestar minha concordância com a linha de decisão do nobre relator. Numa situação como essa, o Tribunal de Contas é um órgão fiscalizador. E, às vezes, até temos muita informação. Mas o poder discricionário é do Executivo. E já ocorreu muitas situações em que este tribunal chegou junto ao Poder Executivo e sugeriu, aconselhou, mencionou que, com as informações que nós tínhamos, talvez a decisão pudesse ser outra. E nós não fomos atendidos. Umas vezes a situação foi
ruim, como nós previmos, e outras vezes foi melhor. E nesta situação aqui, o tribunal, com o seu zelo natural, ele procurou que os terrenos fossem preservados, mantendo a ideia inicial de concessão pelo período de 30 anos, para que houvesse um rodízio e que o imóvel fosse aplicado. No entanto, nós não somos senhores do poder discricionário, e aqui há uma perfeição na regra, porque se nós, além de controladores, também fôssemos os detentores do poder discricionário, nós quase que seríamos uma ditadura. Então, nós podemos aconselhar, mencionar, mas não podemos determinar. E, então, na linha de entendimento deste tribunal, a recomendação era a manutenção da concessão. No entanto, a doação também há uma previsão legal. Também, por ato discricionário, ela pode ser seguida. Por lei própria, individual, inclusive por cada bem. Perfeito. Inclusive, os empresários que lá estavam, eles se norteiam pelos sinais que lhes são dados. E em 2005, através da lei 1685, começou a se falar que poderia ser doado. Depois, em 2010, através da 2403, se falou exatamente em autorização para doação. A 2403 padece de um mal da data, por ser um lado... tem uma em 2005, depois nós temos uma em 2010. A de 2010, ela padece de um ato que, por ser um ano eleitoral, ela teria que ser vinculada a uma doação onerosa, etc., etc. Só pelo fato de ser calendário, não porque não é permitida a doação, mas pelo ordenamento jurídico que nós temos com relação a isso. Mas o que eu queria colocar é o seguinte, é que, certo ou errado, correto ou não, bom ou não, o empresário ele precisa se pautar e acreditar naquilo que lhe é dito. Então, ele faz seus investimentos, acredita, e se nós temos uma lei acenando para a doação, pronto, é para lá. O Estado vai perder? Não sei se vai perder. De qualquer forma, tudo é fomento, até porque o empresário ele investe. Talvez o correto fosse como nós entendíamos, faça uma concessão por 30 anos, mais 30 anos, mas os empresários alegam que, quando eles fazem investimento em cima desses imóveis, eles não conseguem depois fazer uma garantia no banco para captar recurso, porque ele não é titular do terreno. Então, sob esta outra ótica, já o executivo está mais perfeito do que nós. A nossa linha tem que ser e deve ser mantida na linha da preservação. E o executivo tem que olhar o que vai ou não a favor das ondas de desenvolvimento do Estado. Então, cada um no seu papel, nós falamos em concessão, o executivo falou em doação. Quando é por doação, a doação precisa de algumas etapas, que é a legislação específica, o interesse público, e nada impede que ela seja feita. Então, nesse sentido, eu concordo, achei extremamente justa a posição do nobre relator, por entender que já houve investimentos, já tem iniciativa privada em cima do terreno com uma expectativa de doação. Então, o processo está devidamente correto? Está. Concretiza a doação. O processo não está devidamente correto? 90 dias para que você concretize a doação. Então, perfeito, parabenizo o nobre relator e acompanhe na íntegra o voto proferido. Como voto, excelência? Excelência, só questão para complementar, excelência, agradeço aí a sua manifestação, é aquela história de eu faço um big car e não tenho combustível. Eu invisto já o meu dinheiro num bem presumivelmente público e não tenho cooperativa para me fomentar. Eu vou fazer o quê? Eu tenho um amigo que está nesse caso. Muito obrigado. Perfeito, perfeito. Conselheiro Antônio Cristóvão. Eu sigo o mesmo entendimento também, senhor presidente, e acompanho o relator. Conselheiro Ronald Palanco. Senhor presidente, eu fiquei observando, acompanhando esse processo desde os primeiros passos, porque, na verdade, regiões como a nossa, que estamos distantes dos mercados, se um investidor vai investir em São Paulo, ele tem um risco
de investimento bem baixo. Mercado do lado, toda a logística preparada há muito tempo, né? E, às vezes, a gente acha que também aquela logística lá não foi financiada pelo setor público. Foi financiada, sim, em um período em que o marco legal era totalmente diferente do nosso, do atual. E que a ótica, naquele período, era uma ótica desenvolvimentista. É um período em que o PIB nacional cresceu acima de 5%. Hoje, nós estamos amarrados, primeiro, em que o desenvolvimento se concentrou na região Centro-Sul. E aí, no Norte, nós sofremos esta ausência de investimento e o alto risco por não termos mercados, os investidores não têm tirar o seu dinheiro do banco para correr o risco sozinho de alavancar o desenvolvimento, de promover investimento com o risco que tem na Amazônia e, principalmente, numa região como a nossa. Então, o gestor que está ali hoje no governo do Estado, se ele, às vezes, oferece todas as condições e a pessoa não vem, você imagina, nesse momento, uma concessão, chama concessão, agora tem que ser doação, realmente eu acho que doação é a pressão que os empresários fizeram para poder ter algum crédito junto ao sistema financeiro e alavancar o seu empreendimento. Se a gente botar algumas barreiras, multa, o gestor fica receoso, né? Fica com medo de, no futuro, fazer qualquer política de desenvolvimento em que a parte do lote urbano, que tem um valor diferente do lote rural. Hoje, até o rural, conforme os empreendimentos vão acontecendo, por exemplo, uma propriedade lá em Brasília, rural, um hectare hoje está valendo R$15 mil. Mas, se você vai em Sena Madureira, já um hectare vale 5, 4... Na medida em que vai aumentando o volume de logística, os valores da terra vão subindo. E o urbano também, da mesma forma. Por isso que o Estado, muitas vezes, desapropria e faz estas concessões para que o empreendedor também se arrisque a tirar o dinheiro do banco, do seu capital, que, às vezes, acumulou com muito sacrifício durante a vida toda, a se arriscar a fazer um empreendimento. Então, eu vejo que o conselheiro José Augusto, pela sua visão que tem do mundo empresarial, trilhou o caminho que o marco legal, às vezes, limita, né? Mas olhou para outra lógica. E aí eu parabenizo também a sua visão e acompanho o seu entendimento. Conselheira Maria de Jesus. Excelência, eu acompanho o voto do nobre relator. Decisão decidiu-se à unanimidade, nos termos do voto do nobre conselheiro relator. Passamos ao processo 24.377, que tem como relator o nobre conselheiro Antônio Jorge Malheiro, quem conceda a palavra. Obrigado, Excelência. Excelência, como se trata de dois recursos em relação à mesma decisão deste tribunal, eu pediria para os dois processos seguintes serem julgados em bloco. O Ministério Público de Contas. Nada opor, senhor presidente. Meus nobres pares, conselheiro José Augusto, conselheiro Antônio Cristóvão. De acordo, conselheiro Ronaldo Polanco. Conselheiro Maria Jesus. De acordo, excelência. Com a palavra, o nobre conselheiro Antônio Jorge Malheiro. Os dois processos em bloco. Obrigado, excelência. Tratam os dois, estes autos, de recursos de reconsideração apresentados pelos senhores Gerson e James Costa da Silva, no processo 24.377. E Juliana Marques de Lima, no 24.378, em face do acordo 10.421, de 2017, oriundo do processo 17.786, que tratou da análise de documentação referente à despesa sem contrato realizada
com a empresa Spacecom Monitoramento S.A. para monitoração eletrônica de preços. Os recursos foram apensados por se tratarem do mesmo objeto. Aquele acórdão tratava do reconhecimento da assunção de dívida do processo para este serviço e aplicava uma multa de R$ 3.570 aos senhores Dirceu Augusto Silva, diretor-presidente, Gerson James, coordenador do Centro de Monitoramento Eletrônico, e Emerson Soares, procurador jurídico, e ainda a senhora Juliana Marques de Lima, em razão das irregularidades apuradas em relação à contratação ao modo. Não havia contestação com relação aos valores, mas ao aspecto da contratação. E lhes foi aplicada, então, a multa. O senhor Gerson, então, desta situação da multa, recorreu o senhor Gerson James, coordenador do centro, do diretor-presidente não recorreu, e os demais não recorreram, só o coordenador e a procuradora. Alega o coordenador, o senhor Gerson James, no seu recurso, requer que seja excluído do polo passivo do processo por entender que é parte ilegítima. Alega que não era ordenador de despesa nem coordenador do Centro de Monitoramento Eletrônico do IAPEM desde novembro de 2012 e que suas funções eram meramente operacionais, não tendo qualquer competência financeira, e ainda a inexistência de desvio de recursos públicos. A senhora Juliana Marques de Lima alega resumidamente que ocupava o cargo de procuradora jurídica do IAPEM e que, em face do cargo, também não era ordenadora de despesa, apenas emitindo pareceres jurídicos e, portanto, não podendo ser responsabilizada pela concretização ou não deste ato irregular. E o parecer emitido por ela em relação a este processo seguiu a legislação pertinente e que, por se tratar de mero parecer, o mesmo não obriga os administradores a segui-lo. A terceira inspetoria apresentou relatório técnico, opinando pelo provimento do recurso, do outro parque, e num parcial, no outro total, e o doutor Parque se pronunciou através do seu ilustre procurador-chefe, doutor Sérgio Cunha Mendonça. É o relatório, Excelência. Com a palavra o Ministério Público de Contas para o seu pronunciamento. Trata-se de recursos de reconsideração interpostos tempestivamente pelos gestores Gerson James Costa da Silva, coordenador do Centro de Monitoramento Eletrônico do IAPEM à época, e Juliana Marques de Lima, procuradora jurídica do órgão, com a finalidade de reformar o acordo número 10.421/2017, que condenou os 12 recorrentes a pagamento de multa no valor de R$ 3.570, em razão das irregularidades apuradas em relação à contratação de serviços sem adotar os procedimentos licitatórios corretos e acompanhamento dos contratos. Os processos foram remetidos ao Ministério Público de Contas no dia 28 de agosto de 2018. Os pressupostos recursais foram integralmente cumpridos, razão pela qual os presentes recursos devem ser conhecidos. A DAF pugna pelo provimento do recurso do senhor Gerson James Costa da Silva e pelo provimento parcial do recurso da procuradora Juliana Marques de Lima para reduzir o valor da multa imposta. Em relação ao recurso do coordenador do Centro de Monitoramento Eletrônico, este foi responsabilizado pela demora em encaminhar a comunicação ou atesto de recebimento dos aparelhos para o setor competente, o que teria contribuído para o atraso no pagamento da empresa. Na análise das razões recursais, foi identificado que o IAPEM não possuía, à época, norma interna disciplinando os prazos para a comunicação da entrega dos aparelhos ao setor responsável, o que somente foi sanado com a edição do Manual de Gestão e Fiscalização de Contratos Administrativos, em 2014, elaborado pela Controladoria Geral do Estado. Portanto, não haveria base administrativa para se afirmar que o período de 37 dias para cumprimento da obrigação seria mora do servidor. Também foi apurado que o fator principal para a mora nos pagamentos à empresa foi a contenção de despesas no exercício de 2012, sendo razoável afirmar que este lapso temporal de pouco mais de um mês não teve relevância para os atrasos verificados. Quanto à parecerista, conclui-se que, dos dois motivos utilizados na decisão para sancioná-la por falta de verificação dos atestos, dos recebimentos dos serviços prestados e da inscrição no cadastro de contribuintes nos locais da prestação de serviços, por parte da empresa contratada, para se proceder à efetivação do reconhecimento da dívida, contrariando a instrução normativa PGE número 001/2010, constata-se que foi sanada apenas a primeira irregularidade. Quanto ao fato remanescente,
descabe a responsabilização desta, eis que a instrução normativa citada em seu artigo 3º, inciso 3, exige os documentos enumerados nos artigos 28 e 29 da Lei 8666/93. Ao analisar esses dispositivos, há a exigência de cadastro de contribuinte e regularidade fiscal do domicílio ou sede do licitante. Portanto, foi dado cumprimento ao que determina a legislação. E não se considera a interpretação dada pela DAFO de que a empresa deveria ter cadastro no domicílio da prestação de serviço. Eis que a empresa pode ter domicílio em um local e prestar seus serviços em outro, sem que seja obrigatório o cadastro no local, podendo-se tirar notas avulsas para pagamento do imposto devido. Muitos municípios estão criando seus cadastros de empresas prestadoras em outros municípios, mas não consta qualquer informação sobre tal matéria em Rio Branco ou Cruzeiro do Sul. E, mesmo assim, se o motivo da exigência foi preservar o erário quanto às obrigações tributárias da empresa, há que se considerar que o serviço de monitoramento é descrito no item 11.02 da Lei Complementar Federal número 116/03, sendo que, nesse caso, o responsável tributário é o tomador dos serviços, conforme determinação do artigo 6º, parágrafo 2º, inciso 2 da lei citada. Portanto, eventual débito tributário pelo objeto do presente processo seria devido pelo IAPEN. Sem aprofundar mais no tema, por todas essas considerações, há elementos suficientes para afastar a ocorrência de erro grosseiro. Ante o exposto, este Ministério Público de Contas opina pelo conhecimento dos recursos, por serem próprios e tempestivos, para, no mérito, dar provimento aos recursos do senhor Gerson James Costa da Silva, coordenador do Centro de Monitoramento Eletrônico, e da senhora Juliana Marques de Lima, procuradora jurídica, excluindo-se qualquer responsabilização. É o pronunciamento. Com a palavra o nobre conselheiro relator para proferir o seu voto. Obrigado, Excelência. Excelência, nessa mesma linha, pelo erro de procedimento, o tribunal aplicou multa a 5 gestores, 2 entraram com recurso, e os dois mostraram, um, que como coordenador de ações de execução, ele não tinha nada a ver com o procedimento da formalidade, e a procuradora mostrou também que ela fez a sua pronúncia, fez o seu parecer, e cabe ressaltar que isto é um ato de 2013, e o Decreto-Lei 4.657, ainda de 42, Lei de Introdução ao Direito, ele hoje, no seu artigo 28, ele diz o seguinte: o agente público responderá pessoalmente por suas decisões ou opiniões técnicas em caso de dolo ou erro grosseiro. Só que este artigo foi incluído pela Lei 13.655, agora de 2018, nós estamos tratando de um caso lá de 2013, então, naquele tempo, nem discussão com relação à responsabilidade do seu parecer, ela não tinha. Então, nesse sentido, acompanho o mesmo entendimento do doutor Parquet e voto pelo recebimento dos recursos e no mérito pela procedência dos pedidos para excluir as condenações de multa aplicadas ao senhor Gerson James Costa da Silva e Juliana Marques de Lima no acórdão 10.421 de 2017 e aposto pelo arquivamento dos autos. Como voto, Excelência? Em votação, conselheiro José Augusto. Apoio o voto. Conselheiro Antônio Cristóvão. Acompanho o relator, senhor. Conselheiro Ronald Polanco. Conselheira Maria de Jesus. Acompanhe o voto, senhor. Os votos. Decisão decidiu-se à unanimidade, os termos do voto do nobre conselheiro relator para os dois processos. Passamos ao processo 24.672. Continua como relator o nobre conselheiro Antônio Jorge Malheira, quem concede a palavra. Obrigado, Excelência. Trata este processo agora de uma consulta do prefeito, senhor João Sebastião Flores da Silva, do município de Itaciolândia, em função de uma portaria conjunta da Secretaria de Tesouro Nacional e do FNDE, a 02/2018, acerca da aplicação desta portaria com relação ao Fundo Municipal de Educação, com relação à contabilidade, estrutura, aplicação de dinheiro. Então, a segunda inspetoria faz a sua análise, o doutor Parquet também se pronuncia muito bem sobre o mesmo assunto e na mesma linha, e nesta pronúncia do Parquet atua então o ilustre procurador, doutor João Isidro Melo Neto. É o relatório, Excelência. A palavra do Ministério Público para o seu pronunciamento. Trata-se de consulta formulada pelo prefeito municipal de Itaciolândia, senhor João Sebastião Flores, com o objetivo de esclarecer dúvidas concernentes à aplicabilidade da portaria conjunta STN
FNDE, número 02/2018, que dispõe sobre os critérios e as orientações operacionais a serem observadas pelos Estados, Distrito Federal, municípios e agentes financeiros envolvidos na operacionalização, movimentação e divulgação dos recursos do Fundeb. O consulente demanda o entendimento desta Corte de Contas acerca das implicações orçamentárias, contábeis e patrimonial decorrentes da aplicabilidade do instrumento normativo supracitado, complementando suas indagações, informando que o município de Epitaciolândia já possui lei específica de criação do Fundo Municipal de Educação e que este já possui CNPJ cadastrado junto à Receita Federal. Encaminhado à instrução, a área técnica manifestou-se preliminarmente pelo recebimento do expediente, considerando ser advindo de parte legítima e referir-se à matéria de competência desta Corte de Contas, apesar de estar desacompanhado do parecer do órgão de assistência técnico-jurídica respectiva, conforme orienta o parágrafo 2º do artigo 142 do Regimento Interno do Tribunal de Contas. Prosseguindo quanto à análise de mérito, registra que, para fins de cumprimento da portaria, os gestores não necessitam criar uma estrutura contábil própria ou mesmo designar um contador específico para o Fundeb, considerando que os recursos do fundo integram a contabilidade geral da Prefeitura. Contudo, ressalta que deve ocorrer o registro individualizado dos recursos recebidos e utilizados pelo Fundeb, a fim de possibilitar o acompanhamento e controle da sua gestão, complementando que os preceitos da portaria não interferem na regulamentação dos demais recursos destinados à educação, tampouco nas outras disposições legais relacionadas à administração municipal. O processo chegou ao Ministério Público de Contas em 29 de agosto de 2018. Denota-se da leitura da portaria conjunta que o assunto abordado diz respeito à publicidade, transparência e correta destinação dos recursos vinculados à educação, especificamente os recursos do Fundeb, cujas obrigações trazidas decorrem de comandos legais previstos, especialmente na Lei número 12.527/2011, que é a Lei da Transparência, Lei 11.494/2007, que é a Lei do Fundeb, e no Decreto 7.507/2011. Da análise dos autos, observa-se que a consulta, conquanto a presente lacuna relacionada ao parecer do órgão da assistência técnico-jurídica, preenche os demais requisitos de admissibilidade previstos na legislação aplicável, ensejando o seu conhecimento. No mérito, percebe-se que a real preocupação do gestor reside na necessidade, ou não, da criação de uma nova entidade para fins de movimentação dos recursos do Fundeb, especialmente considerando a informação de que o município já possui um fundo criado especificamente para esse fim, inclusive com o CNPJ próprio. Neste ponto, e em conformidade às orientações constantes do item 22, documento com perguntas e respostas, elaborado pelo FNDE, os recursos podem ser vinculados ao CNPJ do Fundo Municipal ou Estadual de Educação, ficando a critério do Poder Executivo local essa faculdade. Porém, essa não é uma exigência da portaria conjunta. A exigência consiste em que o CNPJ da conta bancária aberta para a movimentação dos recursos do Fundeb seja de titularidade das secretarias de educação ou órgãos equivalentes responsáveis pela gestão da educação na respectiva localidade, no âmbito dos estados e municípios, a fim de preservar a correta gestão, monitoramento e destinação exclusiva dos recursos do Fundeb, além de garantir a uniformização no modo de manuseio de recursos públicos, que doravante deverão ser exclusivamente por meio eletrônico. Ante o exposto, ressaltando que o prazo para a realização das adequações necessárias ao cumprimento da portaria conjunta STN-FNDE, número 2/2018, foi de 27 de julho de 2018, este MPC opina pelo conhecimento da presente consulta, tendo em vista o preenchimento dos requisitos previstos para a espécie, e quanto ao mérito, pela resposta à demanda conforme orientações a seguir. A. O tratamento orçamentário, contábil e patrimonial dos recursos do Fundeb permanece o mesmo, com os respectivos registros individualizados dos recursos recebidos e despesas realizadas, integrando a contabilidade geral do ente, não sendo necessária nenhuma alteração interna das rotinas correlatas já estabelecidas. E B. A movimentação dos recursos do Fundeb deverá ser feita por meio de contas únicas e específicas das secretarias de educação ou órgãos equivalentes responsáveis pela gestão da educação nos respectivos entes governamentais, com a obrigatoriedade de que sejam do Banco do Brasil ou Caixa Econômica Federal, tenham movimentação exclusiva por meio eletrônico e possuam CNPJ próprio, devidamente cadastrado na Receita Federal. É o pronunciamento. A palavra o nobre conselheiro relator para proferir o seu voto.
Obrigado, Excelência. Excelência, nessa mesma linha, criou uma pequena confusão a emissão dessa portaria, quando fala da necessidade da contabilização, e as prefeituras entenderam que tinham que criar uma outra estrutura contábil, aquelas que já tinham, então, corretamente colocado pela DAF, pelo doutor Ministério Público, não há necessidade de uma outra estruturação contábil, mas há necessidade de individualização de contas. Então, nesse sentido, e nessa mesma linha, estamos todos alinhados, em relação à portaria conjunta, voto por decidir a tese apresentada nos seguintes termos, em relação à portaria conjunta STN-FNDE-02-2018, que não há necessidade de se criar uma estrutura contábil própria, sendo que os recursos do Fundeb podem integrar a contabilidade da Prefeitura. É necessário o registro individualizado dos recursos recebidos e das despesas efetuadas referentes ao Fundeb. E aí eu transcrevi, inclusive, a pronúncia do doutor Parquet, muito adequada, que diz que isso deve ser feito por meio de contas únicas e específicas das secretarias de educação responsáveis por sua aplicação em bancos públicos com CNPJ próprio. C, que de acordo com o Fundo Nacional de Desenvolvimento da Educação, FNDE, as regras desta portaria se aplicam somente ao Fundeb, não interferindo na regulamentação dos demais recursos destinados à educação, assim como nas outras disposições legais relacionadas. Cientifique-se a consulente do resultado desta consulta e após pelo arquivamento dos autos. É como voto, excelência. Em votação, conselheiro José Augusto. Acompanho, senhor. Conselheiro Antônio Cristiano. Com relator, presidente. Conselheiro Ronaldo Polanco. Acompanho, senhor presidente. Inclusive, é uma boa opção e eu acho que depende muito da inteligência do contador, né, ou da inteligência local para você verificar como é que está sendo investido esses recursos. Eu cada vez mais me preocupo com você fazer paralelos entre o investimento em educação de uma prefeitura para outra, e comparando com os dados reais, sabe? Assim, cruzando informações do IDEB de uma prefeitura com informações de IDEB de outra e o gasto com educação naquela. E aí você vai verificar o que faz realmente o IDEB de um município ser maior do que o outro. É o investimento do professor? É a logística? É a renda das famílias? Né? O que acontece? Nós não temos esse cruzamento. Eu tentei ver no nosso índice municipal e não tem ainda essa evolução. Então, no ambiente contábil, você tendo como apurar isso, já é um avanço, porque o outro tá mais disponível, né? Eu vejo que aí nós podemos dar uma contribuição para o refinamento da gestão municipal. Atualmente, o que eu vejo dos municípios, essa pergunta aqui, essa consulta tem isso. Eles estão preocupados muito com as nossas instruções normativas. Praticamente, os municípios vivem para atender os órgãos de controle. E a sociedade, me parece que, às vezes, fica em segundo plano. Eu falava aqui para o conselheiro Malheiro, será que um gestor vai ser visto pelo que ele atendeu os órgãos de controle ou pelo que ele fez pela sociedade, no final dos seus 4 anos de mandato? Eu acho que nós deveríamos nos ater muito a contribuir para a gestão, para refinar essa gestão. Num momento de crise desse, que a gente atravessa, nós temos que ter saídas para ver de que forma o Estado é bem gerenciado em iniciativas como essa. A educação é o foco. É o foco. Eu acho que os liberais aí tinham uma certa razão se a gente tivesse concentrado. Educação, saúde e segurança. É uma concentração bem focada. Hoje nós teríamos um olhar, não é que eu seja liberal, né, mas eu acho que seria um grande avanço, que eu acho que o Estado é para promover desenvolvimento mais amplo do que isso, mas esses seriam os pontos. Então, eu hoje gostei aí li o parecer do procurador, ficou interessante. E parabéns, que eu acompanho o voto do conselheiro. Conselheira Maria de Jesus. Acompanho o relator, senhor. Decidiu-se a unanimidade, decisão, decidiu-se a unanimidade. Nós temos do voto nobre, conselheiro relator. Passamos ao processo 124,
que tem como relator o nobre conselheiro Antônio Cristóvão Corrêa de Messias, a quem concedo a palavra. Obrigado, senhor presidente, senhor procurador, senhores conselheiros, senhora conselheira. Cuido dos autos da prestação de contas do Fundo de Pesquisa e Preservação do Patrimônio Histórico e Cultural do Acre, FPH, referente ao exercício de 2016, responsabilidade da senhora Carla Cristina Oliveira Martins. A documentação foi apresentada pela responsável mediante expediente ofício 203. Dentro do prazo estabelecido na resolução TCE 87 de 2003, a análise técnica preliminar procedida pela DAFO, primeira IGCE, estão disponíveis as folhas 12 a 16. Essa documentação e essa análise estão nas folhas 12 a 16. Ao concluir o exame da matéria, a equipe técnica destacou a impossibilidade de comprovação da situação financeira do fundo, ante a ausência dos extratos bancários. As folhas 19 a 21, foi procedida a citação da responsável pela gestão do fundo, sendo oferecido tempestivamente a documentação de folha 27 a 30 e 32 a 173, atinente à conciliação bancária e extratos bancários. A equipe da primeira IGCE examinou a documentação acostada aos autos. Ao final, o relatório conclusivo de folha 179 a 181, constatando que as pendências apontadas inicialmente foram sanadas com o envio dos extratos de conciliação bancárias, sendo apurado que o montante de recurso disponível para o fundo é de R$ 56,48, que é o mesmo valor registrado no balanço financeiro na conta saldo em espécie para o exercício seguinte. Assim sendo, a instrução sugere que seja considerado regular a presente prestação de cota. O seu turno, o Ministério Público, junto ao STCS, manifestou as folhas 185 e 186 dos autos, em pronunciamento da palavra da excelentíssima senhora procuradora Ana Helena de Azevedo Lima. É o relatório, senhor presidente. Com a palavra, o Ministério Público, para o seu pronunciamento. A prestação de contas em referência de responsabilidade da senhora Carla Cristina Oliveira Martins, diretora do FPH, foi encaminhada tempestivamente a esta Corte de Contas no dia 2 de maio de 2017. A análise técnica inicialmente procedida verificou que as contas do Fundo de Pesquisa e Preservação do Patrimônio Histórico e Cultural do Acre, exercício de 2016, expressam a exatidão das informações orçamentárias, financeiras, patrimoniais e demais atos de gestão do período examinado. Entretanto, verificou que não foram atendidas integralmente as exigências contidas no item 5 do anexo 7 do Manual de Referência, terceira edição da Resolução TCE número 87/2013, pelo que sugeriu a aprovação da matéria, julgando-a regular com ressalvas. Com efeito, foi citada para a defesa a senhora Carla Cristina Oliveira Martins, que aproveitou tempestivamente a oportunidade. O relatório conclusivo de análise técnica verificou que os documentos apresentados pela responsável foram suficientes para sanar a falha inicialmente apontada, pelo que retificou a conclusão anterior, sugerindo a aprovação das contas em tela. O processo foi encaminhado a este órgão em 9 de agosto de 2018, assinado eletronicamente na mesma data. Analisando as peças constantes do feito, verifica-se inicialmente que as despesas do FPH foram pagas em sua integralidade por meio da conta única do Tesouro Estadual. Portanto, a conta gerenciável pelo fundo é apenas a conta financeira, criada no Safira, cujo saldo existente no final do exercício é de R$ 56,48, conciliando com aquele registrado nos balanços financeiro e patrimonial disponíveis no CIPAC. Ante o exposto, esse Ministério Público de Contas acompanha a instrução e opina pela aprovação das contas do Fundo de Pesquisa e Preservação do Patrimônio Histórico e Cultural do Acre, exercício 2016, considerando-as regulares, com fulcro no inciso 1 do artigo 51 da Lei Complementar Estadual nº 38/93. É o pronunciamento.
Com a palavra, o nobre conselheiro relator, para proferir o seu voto. Senhor presidente, o mesmo entendimento, senhor presidente, do douto Ministério Público, pela emissão de acordo, considerando regular a presente prestação de contas da senhora Carla Cristina de Oliveira, do Fundo de Pesquisa e Preservação do Patrimônio Histórico e Cultural do Acre, e após pelo arquivamento. É o voto, senhor presidente. Em votação, conselheiro José Augusto. Acompanho. Conselheiro Antônio Jorge Malheiro. Acompanho o voto, excelência. Conselheiro Ronaldo Polanco. Acompanho, senhor presidente. Conselheira Maria de Jesus. Acompanho o relator, excelência. Decisão, decidiu-se a unanimidade nos termos do voto do nobre conselheiro relator. Passamos ao processo 24.565, tem como relator o nobre conselheiro Ronald Polanco, a quem concedo a palavra. Senhor presidente, eu solicito o julgamento aqui dos dois processos. Os dois processos serão julgados em bloco, ouço o Ministério Público. Meus nobres pares, conselheiro José Augusto, conselheiro Antônio Malheiro, Antônio Cristóvão, de acordo, conselheira Maria de Jesus, de acordo, com a palavra o nobre conselheiro Ronaldo Polanco. O primeiro processo é o 24.565, é da Prefeitura Municipal de Manso Lima. Ambos tratam da verificação do cumprimento da Lei Complementar Federal 131/2009, que é a Lei da Transparência. E no primeiro, esse é o primeiro, é o cumprimento é parcial, né? E a citação do gestor, sendo que o mesmo se quedou inerte, conforme certidão na folha 21. No segundo, no segundo relatório de análise técnica, atesta o cumprimento integral da Lei Complementar Federal 131. Não ocorreu citação, tendo em vista a regularidade da matéria. Em ambos os processos, há um parecer da emissão, o parecer ministerial. São os relatórios, senhor presidente. Com a palavra o Ministério Público para o seu pronunciamento. Bom, no primeiro processo, trata-se de fiscalização através de auditoria de conformidade sobre observância ou não da Lei Complementar Federal número 131/2009, a chamada Lei da Transparência, por parte do Poder Executivo de Manso Lima, neste exercício, naquele exercício, né, 2009. Bom, é nesse exercício mesmo, 2018. A instrução comparou o cenário com a avaliação de 2015 e encontrou ainda o não atendimento integral da referida lei, cuja metodologia utilizada detectou um quadro de 91% de satisfação dos quesitos investigados. Citado o senhor Isaac de Souza Lima, prefeito, não houve resposta. Nessas condições, e aproveitando por economia processual e racionalização, a conclusão da análise em processos semelhantes, sugerimos a aplicação ao responsável da multa de que trata o inciso 2 do artigo 89 da Lei Complementar Estadual número 38/93, sem prejuízo das sanções ao ente impostas pelo parágrafo 2º do artigo 51 da Lei Complementar Federal número 101/2000 e de determinação para correção da pendência sob pena de novas implicações. No segundo processo, que também serve para fiscalizar o cumprimento da Lei da Transparência, desta vez perante a Controladoria Geral do Estado, a análise técnica constatou o cumprimento integral da referida norma, razão pela qual este Ministério Público opinou pelo arquivamento dos autos. São os pronunciamentos. A palavra o nobre conselheiro relator para proferir o seu voto, ou seus votos. Senhor presidente, no primeiro processo, voto pela notificação do gestor, já que o nobre procurador citou aí que praticamente foi atendido todos os requisitos solicitados pela lei. E, nesse sentido, eu notifico o gestor para que o mesmo cumpra integralmente as normas da Lei Complementar Federal 131/2009. Não aplico a multa, divergindo da posição ministerial, apenas damos um prazo de 60 dias para que o gestor atenda todo o requisito, os preceitos legais. Encaminhar o resultado do julgamento aqui ao senhor Isaac de Souza Lima, prefeito de Manso Lima, e no outro acompanho o entendimento ministerial e logo a seguir pelo arquivamento dos presentes autos. São os votos, senhor presidente. Em votação, conselheiro José Augusto. Acompanho o relator.
Conselheiro Antônio Jorge Malheiro. Acompanho o voto, senhor. Conselheiro Antônio Cristóvão. Mesmo sentido, senhor presidente. Acompanho o voto. Conselheira Maria de Jesus. Decisão para o processo 24.579. Decidiu-se a unanimidade nos termos do voto do nobre conselheiro relator. Encerrada a pauta e não havendo expediente a ser lido, passamos às comunicações, com a palavra o Ministério Público para fazer suas comunicações. Obrigado, senhor presidente. Quero cumprimentar todos os presentes e agradecer àqueles que contribuíram para a realização da sessão de hoje e também aqui deixar registrado duas datas importantes ocorridas nessa semana, uma no dia de hoje, que é o Dia do Médico, e na pessoa do conselheiro Antônio Cristóvão, deixar um forte abraço a todos os médicos aqui do nosso Estado e também pela passagem do Dia dos Professores, no dia 15 de outubro. Também é uma categoria muito importante para qualquer Estado que queira se desenvolver. É necessário investir muito nessa área da educação. Nada mais a comunicar. Obrigado. Com a palavra o nobre conselheiro José Augusto. Excelência, agradecer e vou dar mesma linha e desejar sequencialmente um bom fim de semana a todos. Conselheiro Antônio Jorge Malheiro. Excelência, nessa mesma linha, parabenizar as duas datas, cumprimentar todos os presentes, nada mais a comunicar. Conselheiro Antônio Cristóvão. No mesmo sentido também, senhor presidente, cumprimentar os nossos eternos professores que nos conduzem aonde nós chegamos hoje, né? São nossos professores, né, que nos ensinaram a chegarmos aonde estamos hoje, e agradecer as palavras do novo conselheiro pelo Dia do Médico e parabenizar todos os médicos do país, do Acre. E ontem eu recebi um telefonema e um convite do CRM, e qual você é homenageado. Aí eu já me sinto já um coroa com o CRM 264 do Acre, né? Com 30 anos de CRM do Acre. Então, eu agradeço o convite do Conselho Regional de Medicina, CRM, e qual sexta-feira você é homenageado por 30 anos de CRM no Estado. Obrigado. Conselheiro Ronaldo Polanco. Da mesma forma, senhor presidente, parabenizar os nossos médicos, na figura do nosso conselheiro Antônio Cristóvão, e parabéns, hein, pela 30 anos de medicina. E aos professores, minha esposa é professora, é um empenho, hoje talvez o setor melhor organizado no Estado é este setor, planeja, enquanto os outros órgãos da administração pública abandonaram o planejamento, na nossa educação estadual planejam todos os dias, eu acho que nós deveríamos aprender isso com eles, todos os dias tem planejamento para todas as salas do Estado do Acre. E é isso, nós temos que parabenizar esse esforço que os professores, mesmo com uma renda bem abaixo do trabalho que fazem, há um empenho muito grande dessa categoria. E, no mais, senhor presidente, agradecer todo o empenho da equipe que nos atendeu nessa sessão. Senhor presidente, só uma questão de ordem aqui, já que o meu amigo Ronaldo Palom, de 30 anos de CRM, mas aqui eu vou, só para complementar, tem mais 5 anos de CRM no Rio de Janeiro. Quer dizer, antes de eu vir para o Acre, formado, fiquei 5 anos fazendo especialização no Rio. Então, são 35 anos de profissão. Não precisava falar que já te chamou de... E aqui eu estava lembrando aqui para Jesus... Eu, no meu CRM lá no Rio, o número é 45 mil e não sei quantos. Um pouquinho, não sei, mas eu tenho minha carteira ainda de lá. E quando eu cheguei aqui, o meu CRM veio para 264. De 45 mil, aqui só tinha 264. 63. Proporcional, né? Conselheira Maria de Jesus. Obrigada, senhor presidente. Também quero só cumprimentar a todos e agradecer a colaboração, né, de todos, a dedicação e disponibilidade. Também parabenizar nosso querido conselheiro
médico há 35 anos e que tantos trabalhos prestou como médico, né, à nossa cidade de Cruzeiro do Sul e aqui em Rio Branco, e que hoje, pelo cargo, não exerce mais. Mas, de vez em quando, a gente precisa assim, de uma orientação, e ele, né, prontamente nos atende. Então, nosso parabéns também aos professores, onde eu também exerci esse magistério durante 20 anos. Né, e queria só dizer ao conselheiro Polanco que, em todas as profissões, elas são bem-sucedidas se existir o amor. Né, mas eu acho que, na do magistério, do professor, esse amor é dobrado. Então, por isso que há toda essa dedicação, porque, realmente, para ser professor, precisa amar, de fato, o que faz. Muito obrigada, excelência. Ok, quero agradecer a presença de todos e parabenizar os nobres professores, parabenizar os senhores médicos, na pessoa do doutor Cristóvão. Não deixar de parabenizar o conselheiro José Augusto, que tem 3 filhos médicos. Na realidade, muito esforço também dos pais para fazer isso. E, lógico, a minha esposa, meu filho, que também é médico, todos os médicos do Estado, todos os médicos do Brasil, todos os médicos do mundo entrariam nestes meus parabéns, nessas minhas homenagens. E quero dizer aos nobres conselheiros da satisfação da nossa sessão de hoje, uma sessão realmente bastante evolutiva, foi rápido, agradecendo a presença de todos, agradecendo a presença do Ministério Público de Contas e desejar a todos um bom final de semana e que Deus abençoe a todos. Está encerrada a sessão e convocada outra para dia e hora regimental, por não. Eu só digo que Vossa Excelência lembrou dos médicos, mas esqueceu da professora. E um dia eu rezo para que no Brasil se faça como na Alemanha, que um juiz foi perguntar por que a professora ganhava mais, disse que era a professora do juiz. Esqueceu da professora, que eu tenho uma professora lá em casa. Muito bem. É uma casa perfeita, graças a Deus. Muito obrigado.